Pois é, pessoal, estou aqui com o Mi A1, um dispositivo super recomendado, super procurado, super importado. Estou com a versão global que funciona perfeitamente em qualquer parte do mundo, incluindo o nosso Brasil baronil. Então vamos conhecer um pouco mais desse dispositivo com as minhas primeiras impressões, mas antes de mais nada, dá aquele like para que o YouTube possa recomendar esse vídeo para mais pessoas visualizarem. Porque, mano, esse é um dispositivo realmente muito recomendado e eu quero que mais pessoas visualizem essas dicas que eu vou passar aqui agora sobre esse smartphone. Vamos lá! E aí, galera, tudo beleza? Pois bem, então vamos fazer aqui um unboxing rápido. Na verdade, não vai ser um unboxing porque eu já tirei tudo da caixa aqui já para adiantar. Eu só vou dar as minhas primeiras impressões com relação a esse dispositivo e mostrar o quão interessante é importar esse smartphone. Então, como vocês podem ver, aqui está a caixa do produto. Ele vem com esse carregadorzinho aqui, carregador rápido, o guia e manual de instruções, que está em inglês, inclusive, graças a Deus não está em chinês. E aqui está o cabo USB tipo C. Aqui ainda tem a chavinha para remover o slot do smartphone, caso você precise. É uma caixa bem diferenciada, como vocês podem ver. Aqui está a chavinha para remover o slot sim. Vamos colocar tudo de volta no lugar e comentar mais sobre esse smartphone. Pois bem, pessoal, então está aqui o smartphone, como vocês podem ver. Para quem já conhece o Mi 5X, que é a mesma versão, a mesma construção do smartphone, só que rodando a MIUI. Ou seja, a Xiaomi lançou dois smartphones com a mesma construção, com as mesmas configurações, só que com software diferentes. Ou seja, um roda o Android puro, que é o caso desse aqui, o Mi A1, versão global, tudo bonitinho, limpinho, Android sem modificações, e o Mi 5X, que vem rodando as modificações feitas pela Xiaomi, que é chamado de MIUI. Esse smartphone, pessoal, foi cedido pela loja Gearbest, o link de compra está na descrição do vídeo. É um ótimo custo-benefício esse smartphone, você não vai ter aquele problema de se preocupar com a troca de ROM, porque este aqui é a versão global. E ele não tem modificações no Android e também não inclui aplicativos desnecessários, aqueles aplicativos chineses que muita gente já conhece e fica muito chato de desinstalar. E quando eu fiz a importação desse smartphone, eu já me preocupei em comprar capinha de silicone lá na loja Gearbest, porque é baratinho lá. E comprei também a película de proteção aqui em vidro. Aí quando você comprar o smartphone, você já pode comprar a capinha e a película. Eu vou deixar o link aqui de ambas na descrição do vídeo e aí você visualiza. Então, qual o principal destaque desse smartphone, pessoal? Como vocês podem ver, ele tem um logo aqui do Android One. O Android One é uma versão do Android sem modificações que é distribuída pelo Google para as empresas que querem incorporar o Android puro em seus smartphones. Então é um projeto do Google e a Xiaomi adotou e lançou esse smartphone com Android One. Cara, e por causa disso, esse dispositivo está sendo muito procurado porque a galera ama esses aparelhos que não tem modificações na interface. Que a galera realmente se incomoda muito quando as empresas incluem vários aplicativos, várias modificações que nem sempre agrada a tudo. Então você tendo o Android sem modificações, você mesmo pode fazer suas modificações, instalar os seus launchers, seja lá como for, mas assim a galera prefere mais. Eu particularmente prefiro a MIUI por causa da integração do sistema, o conjunto de recursos. Tudo na MIUI me agrada muito, principalmente a interface de usuário, né? Os ícones que são bem organizados. Mas aqui estamos falando do Android puro no Mi A1. E vocês podem ver que a interface de usuário é bem semelhante ao que você encontra nos aparelhos do Google, né? Ou seja, os Nexus ou o Google Pixels. Vocês podem ver que eu já fiz as primeiras configurações do smartphone. E para você que não conhece muito sobre as especificações desse smartphone, esse conjunto de câmera aqui, por exemplo, é o mesmo conjunto que está incorporado no Mi Note 3, no Mi 5, Mi 6. Então é a câmera, um conjunto, né, que é dedicado para capturar aquelas fotos no efeito bokeh. Aquele efeito da foto que desfoca o fundo, fica bem atraente. Então, como vocês podem ver, é uma dual camera com flash dual tone, sensor de impressões digitais. Já configurei tudo bonitinho aqui, já a gente vai testar. O SO é o Android puro, como eu falei. O processador Snapdragon 625, que é um processador bem eficiente de 2.0 GHz. A tela e o seu display de 5.5 polegadas do tipo IPS. Ele tem 4 GB de memória RAM, pessoal, com 64 GB de armazenamento. Então é uma boa opção, um ótimo custo-benefício. Por isso que eu falei no início do vídeo que ele é uma ótima opção. Ele está custando na loja Gearbest, inclusive, cerca de 700 a 800 reais. Claro que daqui a algum tempo esse preço baixa, porque a loja Gearbest costuma baixar sempre os preços de seus produtos. E o mais interessante, você não vai se preocupar com Shopping ROM, não vai se preocupar em trocar a ROM. No entanto, apesar dele ser Android puro, ele tem algumas modificações pequenas,
pequenas modificações, como por exemplo, a Xiaomi modificou o seu aplicativo de câmera, então não tá o padrão aqui do Android puro dos aparelhos da Google, ela incorporou o seu aplicativo nativo da MIUI, ó, como vocês podem ver, tem algumas modificações, não é a mesma câmera, o mesmo aplicativo de câmera que você encontra no Google Pixels, por exemplo. E a Xiaomi também incorporou aqui alguns aplicativos extras, como o Mi Remote, que você vai utilizar o infravermelho para controlar seus aparelhos domésticos. É um aplicativo universal de controle remoto que você pode controlar ar-condicionado, som, TV, o Escambau A4. Você não vai encontrar um aplicativo de galeria, ou seja, nesse caso aqui você vai utilizar o Google Fotos, que é o aplicativo nativo que geralmente vem nos aparelhos aí na linha Moto da Motorola. E aqui está algumas capturas que eu fiz já para testar a câmera do smartphone. É aquela coisa, a configuração é um de dispositivo intermediário. Aqui o efeito bokeh, por exemplo, vou passar aí, colocar a foto ampliada para vocês verem mais detalhadamente essas fotos que eu capturei. Olha só o efeito bokeh aqui, o efeito de desfoque de fundo. De modo geral, as capturas que você vai conseguir fazer através dessa câmera é de um dispositivo intermediário. É um aparelho bem interessante, né, pessoal? Como vocês podem ver, eu recebi aqui a versão branca com dourado, um aparelho realmente muito atraente e tem chamado muito a atenção da galera aí que procura importar um smartphone pela internet. Eu só quero dar uma testada agora nos seus alto-falantes, está incorporado aqui na parte inferior do smartphone. Aqui está a entrada USB-C e a entrada para fone de ouvido, ainda bem que tem entrada para fone de ouvido. Deixa eu dar um play nessa música aqui para a gente dar uma testada nesse alto-falante. Legal, interessante a reprodução. Ah, sim, pessoal, um outro detalhe também aqui, os botões retroiluminados aqui que você pode perceber, né? Os botões capacitivos, botão de voltar, home e tecla que mostra os aplicativos em multitarefa. Pois bem, pessoal, então essas são as minhas primeiras impressões com relação ao Xiaomi Mi A1. É um dispositivo muito procurado, muito importado. Todo tempo eu recebo pergunta aí sobre esse smartphone no meu Instagram, Facebook, porque é realmente um ótimo custo-benefício. Eu vou deixar o link de compra na descrição do vídeo, caso vocês estejam interessados em comprar. Qualquer outra dúvida relacionada à compra desse smartphone, pode deixar nos comentários, na seção de comentários, que eu vou tentar responder a vocês aí. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço, não esquece do like e até a próxima.